E aí, Tuck? Eu tô aqui. Parece que o Limbo e a galera dele estão se sentindo em casa, como se nada tivesse acontecido. Você disse que ele tem cicatrizes na cara, então... Tipo... Tem gente vivo. Conta mais, o que mais você sabe? Ele usa um casaco verde, parece uma porra de doente. Traz a chave de roda dele pra mim, Deacon St. John. E eu quero ela coberta com o que sobrar da cara do filho da puta. Entendido. Desligo. Foram todos. Pedra? Tem alguém tacando pedra? Tem alguma coisa aqui. Viu alguma coisa? Enfim, Jesus. Ok. Beleza, Limbo. Cadê você? Então achou que podia dar um pulo em Hot Springs, se divertir um pouco, é isso? Merda, quase no fim.
você aí. Tá. Merda, ele morreu. Thank you.
alto daquela torre. Tá carregando o seu dente de ferro, é isso? Preciso avançar! Caralho, cadê ele? Thank you.
aí! Por que você não larga as armas? Como é que a gente pode ver? Preciso sair daqui. Para abastecer.